Curitiba. Oh my fucking god. Wow. Matei Under. Tá short um. Um site. Luís, mas o resto. Mano, ia puxar, tu Já morreu. Vem jogar. Ah, tava no. Tá, what the? Ui, no scope! Hey, what the? Count checkers. Uma ganda. Não tens balas, eles morreram. Tão under Evan. Yeah. Tens Evan. Default. Mano, este olha o rei. Bem. Esse arte é meu rei, eu sei. O Flash tem 24 kills. Não sei como é que eu estou a morrer. Drop. Matei. Do A? Sim. Matei, é bomba, vem um A. Que é outra? Essa é merda. What the fuck? Que é outra? 4k. Headshot. É flagger no LOL, é um flagger. Boa bala, Rui. Tá quase. Olha, mira. Ui, muita boa ronda, Rui. Grande ronda. Vídeo, já. Yeah. Boost. Bora! Rushar, tá a rushar! Vai! Tá bom. It's B. Ai! Não tá nada. Bomb here. Another toxic. Deploying. Ah, direita. Ui! Que single. O último tá aqui, acho eu. Ui! Ah, foi bem. Sete, matei CT. Bem. Obrigado, pá.